Sobrevivendo às festas com os parentes. Versão brasileira Lex. Você começou antes. E daí? Ei, volta aqui. Tira os pés do pau e volta aqui. Não começa. Vamos, fora. Você fica aí. Tchau, Cubbles. Daisy, a torrada tá pronta. Cadê os sacos de lixo? Acabaram, você não pode pegar. E você não pode, eu tenho que ir pra Londres. Bem, eu não tenho tempo. E você acha que eu tenho? Nossa, eu tô atrasado. A que horas você volta? Eles chegam às 4. Eu não faço ideia. Por que eles estão vindo mesmo? Isso é um pesadelo. Um pesadelo. Estão vindo porque é o primeiro Natal nessa casa desde que a mamãe e o papai morreram. Pode ser o último. Acho que eu não consigo sobreviver 3 dias com o Trent. Ele é tão egocêntrico. Ele tá sempre tentando me diminuir de algum jeito. Daisy, vai rápido. Olha, Dan, não continua. As pessoas normalmente criticam as outras porque não se sentem tão bem consigo mesmas. Por que você não vê dessa maneira? Bom, espero que tenha dito o que os espera. Eu não quero reclamações. Eu não acho que estão com tantas expectativas, Dan. Agora, por favor, não se atrase. Temos muito o que fazer. Ai, meu Deus, eu odeio o Natal. O estresse, não, o estresse. Só um minuto. Não tá esquecendo alguma coisa? O quê? Ah! Eu tô faminto. Não, seu idiota. Cubbles. É, nós temos que fazer o mais rápido possível. Ah, Itek. O vazamento no nosso quarto tá muito ruim. Prioridades. Não se preocupe. Obrigado. Tá vendo? Foi Sem por problema. Isso que eu te falei. Eu sinto muito, Cubbles. É hora da verdade. Vem cá. Fica quieto. Para. Vem cá. Vem aqui. Vem. Calma, calma. Vem cá. Por favor. Ai, ai. Fica aí. Isso mesmo. Fica quieto. Espera. Ai. Isso é nojento. Droga. A geada destruiu os meus brotos. Ah, não. O que aconteceu? Ainda não cuidou disso? Qual é a pressa? Eu vou fazer isso hoje à noite quando eu voltar. Ai, você sempre deixa tudo pra última hora. Me dá aqui. Eu cuido disso. Eu não quero depenar o maldito pássaro à meia-noite. Eu disse que eu vou cuidar disso, pelo meu departamento. Se fosse você, focava nos vegetais. É melhor você comprar alguns brotos por falar nisso. E lembra que a gente tem que sair às 7 para beber na vila. Véspera de Natal. Me passa o martelo agora. Essa aqui, né? Ai, meu Deus. Eu posso te alugar? Obrigado. É que eu preciso de ajuda com a nossa árvore de Natal. O Dan disse para consertar o vazamento. Prioridade. Não vai demorar muito. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry... Isso é bem legal. Não parece ser... Quanto custa? 950. Ah, eu não tenho muita certeza se é isso que eu tô procurando, mas obrigado. Certo.
Quanto custa esse colar? Só um minuto, vou ver. Custa 150. Mas eu posso fazer por 130 em dinheiro? Fechado, eu vou levar. Ótimo. Beleza, eu tô chegando! Eu tô chegando! Essa é a casa dos netos? Isso. É o meu fogão? É bem grande, né? É um da série 4, como você encomendou. Só tive um cancelamento. Oh, um lindo peru, o último na loja. Quanto? Para o senhor eu faço 95. Certo, tudo bem. Oh, esse não. Desculpa. Estão prestes a rebocar o carro do pobre coitado. E na véspera do Natal. Isso vai estragar o Natal dele. Ai, meu Deus. Com licença. Vocês não vão carregar? Nem ligar? Desculpa, moça. Saúde e segurança. Eu tenho 15 pessoas chegando pro Natal. Não temos seguro para entrar nas casas. Mas eu pago. Isso pode custar nosso emprego. Ah, não! Não! Esse é o meu carro! Tá bom, Feliz Natal! Desgraçados! Idiotas! Bitek! Desculpa, posso te alugar um minuto? Será que essa ferramenta aqui vai dar certo? Vamos ver só mais um pouco aqui. Minha nossa, é um maldito canteiro de obras. Ela disse que estava em reforma. Laila, isso é um desastre. O lugar está caindo aos pedaços. É antigo, Trent. Isso não é Beverly Hills. Tem certeza que é seguro? Obrigado, senhor. Olá! Tem alguém em casa? Opa, desculpa. Miranda! Você tá aqui? Empurra um pouquinho assim. Miranda! Eu tô indo! Oh. Só um segundo. Ah, tá funcionando! Isso! Ai, ai, que bom que você veio! Ai, é tão bom te ver! Seja bem-vinda, Trent! Daisy, não seja tímida. Venha e fale com seus primos. Nossa, ela se olha pra você. Tyler, como você espichula. Oh, não mexa no meu cabelo. Então, como foi o voo? Todos estranhos com o jet lag? Foi de primeira classe. E esta é a Sun, amiga da Bi, intercambista da escola. Oh, oi, Sun. Achamos que seria legal ela experimentar um Natal em inglês. Eu fico feliz que tenha vindo pra essa experiência com a gente. Achei que não se importaria. Ah, deixa de bobagem. Quanto mais, melhor. Coloquei você no seu antigo quarto. Oh, querida. Então, cadê o Dan? Não me diga que ele ainda está fazendo as compras de Natal. Como você adivinhou? Ele sempre deixa tudo para a última hora. Oh, falando no diabo. Ah, deve estar brincando. Teremos sorte se ouvirmos antes da meia-noite. Deve ser a Vicky. Vicky? Eu não sabia que ela vinha. Ai, ela terminou com o namorado. Vamos lá, vamos de lá. Novo? Não, não com aquele, com o novo. Vamos, vamos. Achei que seria só a família. Ela é da família. Ela é irmã do Dan, pelo amor de Deus. Meia-irmã. Você sempre foi boa com os abandonados e desamparados. Ah. Oi! Feliz Natal! Tia Vicky! Saudade! Estávamos com saudade mesmo. Gostaram do cabelo? Seu cabelo tá muito legal. Muito, Nathalie. Tá incrível. Você tá ótima. Sério? Eu tava meio preocupada. Minha nossa, o que, que é isso? Eu disse que não precisava trazer nada. Em caso de emergência, então, o Trent insistiu. Ah, tá. Oi, Vicky. Dei uma ótima surpresa. Laila, que bom te ver. Sinto não ter dado certo com o Brian. Gostávamos Tyler, dele. Essa é a primeira vez na Inglaterra. Bruce. Você joga futebol? Achei que tinha se acertado. Ah,
Eu realmente ainda não me acertei. É. Ah, querida, não sei como você consegue. Eu tinha esquecido como era deprimente. Nós amamos isso. Você gosta, né? Sempre gostou. Eu nunca entendi isso. Eu mal podia esperar pra fugir. Quer ver meu coelhinho? Ah, não. Eu sou alérgica a animais. Tyler, você se importa de dividir o quarto com os gêmeos? Meninos, levem o Tyler pra cima e mostrem por o quarto, aqui, tá? Onde tá a Sun? Ah, eu não sei. Acho que ela foi ao banheiro. Eu acho que vou ter que colocá-la com você. Pode ser? Pode. Oh, oh, isso está lindo. Você gostou? Aqui não tem sinal. Ah, eu odiava esse quarto. Sempre foi tão frio e sombrio. Ah, obrigada por isso. Para com isso, vai. Não, eu tô falando sério. Escuta, Miranda, aqui não tem sinal. É, eu sinto muito. A conexão é bem ruim. Só falta me dizer que também não tem internet. Na verdade, não sabemos. Estamos muito longe da rede. Pobreza de banda larga. Tá falando sério? Tô, isso também deixa o Dan louco. Usamos a discada, mas houve um problema com a conexão por causa da chuva. Mas estão cuidando disso, né? Desculpa. Eu tava experimentando a água. Mas o que tá acontecendo aqui? Ele tá consertando o encanamento, pai. Temos tido problema com a pressão. Está tudo sob controle aqui? Diga você. A pressão tá boa. Valeu, médica. Eu falo pro Dan. Ele vai ficar contente. É você? É, eu só vim deixar os presentes. Desculpa, eu não posso ficar. Já tô atrasado pra buscar a tia Peggy. O Harry ainda tá na cama. O quê? São 6 horas. O que você quer que eu faça? Vai lá falar com ele. Você acha que ele me escuta? A mim, com certeza não. Harry? Sou eu. Papai? Eu não vou ficar. Só vim trazer os presentes. Minha nossa, que cheira a maconha. Harry, você vai acordar? É véspera de Natal, pai, são 6 horas. Por favor, eu não dormi ontem à noite. Tá deixando a sua mãe muito chateada. Por favor, pai. Eu te vejo amanhã. Isso foi brilhante. Realmente brilhante. Achei que tivesse me esquecido. Não vamos nos atrasar? Eu sinto muito, Peggy. Meu dia foi um pesadelo. Ah, anime-se, querido. Para com isso. Bobo, é só o Dan. Agora me dá um abraço. Garoto, lindo. Gostariam de champanhe? Eu peguei faz 6 semanas. Você vai ser o anfitrião esta noite? Com certeza. Quem são todas essas pessoas? Ah, são da vila. Tradição familiar. A mamãe e o papai convidavam todos. Legal. Laila. Está aberta. Está todo mundo aqui. Já vai descer? Eu não vou conseguir. Eu estou com jet lag. Eu acho que é importante. Todo mundo tem sido muito solidário desde que... Bem, eu não acho que sentirão minha falta. Eu só acho deselegante
Além disso, eles me veem o tempo todo. Você é a atração principal. Certo. Desses 5 minutos. Obrigada. Oh, a propósito, convidei o tio John para o almoço de Natal. Espero que não se importe. Por que eu me importaria? Boa noite. Olá. Boa noite. Feliz Natal. Feliz Natal. Obrigada. Boa noite. Muito obrigada. Boa noite. Vamos. Oh, nossa, eu tô horrível. Fica próximo. Pra onde o coelhinho foi? Você gosta do interior da Inglaterra? Ótimo. É. Beleza. Tem lugares muito bonitos, não é? Veja bem, quando temos pênaltis é quando fica realmente emocionante. Kevin, pode me dar licença um segundo? Trent, eu quero que você conheça alguém. A gente já volta. Você chega a tantos lugares diferentes. Sim. Oi, esse aqui é o Trent, marido da Layla. Não acredito que não nos conhecíamos. Como vai, querido garoto? Muito bem, reverendo. E o senhor? Está tudo caminhando. Me desculpa por isso. Continua na ativa? Com certeza. O que é isso? Para as crianças carentes. Oh, ótimo. Todos estão sendo muito generosos. Você se importa? Graças a Deus. Continuem com o bom trabalho. Vamos continuar. Como vai a adorável Layla? Ainda brilhando em Hollywood? Pode apostar. Sempre soubemos que ela iria longe. Estamos todos orgulhosos dela. Falando no diabo. Hã? Essa é minha boca. Oi, reverendo. Como vai, minha querida? Eu tô bem, como está a saúde? Que bom ter todos vocês aqui. É, Feliz Natal. Parece que eles continuam fortes. Não se preocupe, não. A Vicky tá aqui. Espero que ela se comporte. Querido, não acha que já foi suficiente? Pelo amor de Deus, eu estou indo muito bem. Mas você tem culpa hoje à noite. Eu estou bem, por favor. Oh, Peggy. Oh, reverendo. Que surpresa maravilhosa. Ah, eu estou tão feliz por estar aqui. Como você está? Bem, sim. Ah, muito você bem. Lembra da Verity, não é? Olá. O hálito do reverendo tá... Não, nem fale. Ah, nossa, nem me fale não uma começa. Coisa você dessas, eu achei que ia desmaiar. Quer nos ajudar a contar? Recebo uma parte. Você tá brincando? Fizemos todo o trabalho. Legal. O que é isso? Isso aí é antigo demais. Eu não acredito que você não tem. Não podemos jogar videogame. A mamãe diz que são má influência. Ela diz que eles te deixam burro. Talvez ela esteja certa. Venham aqui, suas aberrações. Já fizemos nossa parte. Podemos ir embora? Deixa ele em paz. Papai, o Tyler tá matando o Dylan. Ah, dele, seu valentão. O que tá acontecendo? Larga ele. Larga ele. O que você tá fazendo? Ele tem metade do seu tamanho. Vamos lá. Sinceramente, o que você tá fazendo? Ai. Tyler. Trent, não. Tyler. Eu estou... Aguenta, filho. Eu tô indo. Desculpa, Tyler. Eu não quis te machucar. Ele me bateu! Não, isso é mentira! Você fez o quê? Trent! Ele bateu no nosso filho. Acho difícil de acreditar. Você realmente acha que eu... Olha, ele tava em cima do Dylan. Ele Tyler, nem conseguia respirar. Tá bem, querido. Eu tirei o Tyler antes que ele se sufocasse. É verdade. Pessoal, tá tudo bem aqui em cima? Foi isso que aconteceu, filho. Você acha mesmo que eu bateria em uma criança? Eu não sou uma criança. Tyler. Eu não disse que ele... Eu não quis dizer que ele me machucou. Olha, eu posso ter sido um pouco duro no calor do momento, mas eu me desculpei, não foi, Tyler? Foi, tio Dan. Eu tô bem. Foi um acidente. Exatamente.
Não sei por que você teve que se meter, pai. Você é um idiota. Sinto muito, Dan, querido. Tá tudo bem. James Tyler, vamos lá, se abraça e façam as pazes. Vem cá. Oh. Então, amigos? Feliz Natal pra todos. Feliz Natal! Meu pai sempre dizia que você não precisa gostar de alguém só porque é parente. Receio que exista alguma verdade nisso. Não é um sentimento muito cristão, eu admito. Muito obrigada por ter vindo, reverendo. Nos vemos depois. Malcolm. Claro que sim. Ótimo. Tão atraente. Uma esposa tão simples. Pobre mulher. Me dê as chaves. Ai, meu Deus. A minha torta. Ai, não. Ai. O que aconteceu? Eu esqueci de assar a minha torta. Você não usa micro-ondas? Não temos micro-ondas. São ruins para a saúde. Eu não saberia viver sem o meu. Mas eliminam todos os nutrientes. Então, o que vamos fazer pelos nutrientes? Já são 9 horas. Cadê a Bi? Ela foi dormir. Jet lag. Onde conseguiu esse salmão defumado maravilhoso? Fortons, comida de emergência graças ao Trent. E não estou ouvindo ninguém reclamando. Ah, então você gosta de filmes. Ah, mas me diga, de que tipo de filmes você gosta? Eu gosto... Por que você não começa com as nozes? Você sabe, é que... Filmes terríveis, terríveis. Eu acho que ela quer dizer filmes de terror. Tará! Graças. Finalmente. Ainda bem. Dan, querido, venha comer, vai. Esta aqui é a Sun, ela veio com a Bi, tá fazendo intercâmbio para aprender inglês. Oi, tudo bem, Sun? Oi. Bem-vinda. Ai, e aí, você tá bem? Foi horrível? Não, foi divertido. Não rimos assim há anos. Ai, lá vamos nós. Para o Papai Noel, caso ele fique com fome. Boa noite, querida. Te vejo amanhã, tá bom? O quê? Menino, já passou das 11. A mamãe disse para dormirem. Caso contrário, Papai Noel não virá. Tyler, por favor, desliga isso. Tá quase acabando. Não me façam gritar. Dan? Olha, cara, eu sinto muito. Eu tava muito descontrolado. Tudo bem, Trent. Eu já esqueci. Podemos beber a isso? Olha, espero que não se importe. Eu abri uma garrafa de conhaque. Me caça, Su. Acho que agora é uma hora tão boa quanto qualquer outra. 1962. O pai da Miranda deixou pra mim em testamento. Legal. Você tá conectado? É, tá caindo, infelizmente. Um brinde? E como é que é morar aqui? Ah, é muito bom. É ótimo. As crianças frequentam uma escola muito boa. Não saímos, não compramos roupas. A vida é muito mais simples. Eu ia pirar. Você não sente falta de Londres, de ser arquiteto, cara? Na verdade, não. Bom, sim, um pouco. Mas se conseguirmos a pousada, o negócio de vegetais orgânicos e a loja da fazenda... Vegetais orgânicos? Sério, cara? Bom, eu posso conseguir alguma coisa por aqui. Abrir um pequeno escritório, trabalhar de casa. Com essa internet rápida? Mas o que foi isso? A Vicky pondo as crianças na cama. Olha, Dan, eu sei que você nunca gostou de mim e... Isso não é verdade. Tá tudo bem. Enquanto estivermos casados com essas duas mulheres, estamos presos um ao outro. Então, o que eu vou dizer é... Na melhor intenção, tá bom? O que foi, Trent? É que eu acho que você cometeu um erro terrível, cara. Se mudando pra cá. Assumindo essa casa. Todos esses problemas não resolvidos. Problemas? Do que você está falando? Nada, não. Eu só acho que vocês vão morrer de tédio, presos nesse fim de mundo. Só porque você e a Layla não aguentam ficar sozinhos por 5 minutos. Pegou pesado. A questão é que eu não estava feliz.
Nós não éramos felizes, lutando para sobreviver. Depois tem a educação das crianças. Não temos como matriculá-las em uma escola particular. A vida é muito melhor para elas aqui. Felicidade. O que é ser feliz? Meu Deus, eu não sei. Você sabe quando não está. Eu vou te dizer o que é. Ser feliz é ter um Porsche vermelho. É ver seu filho fazendo aquele golaço e também ter um belo par de... Eu te achei. Eles estão dormindo. Oh, eu tenho que fazer isso. Se você não quiser, o Trent cuida disso, pode ser? Claro. Mesmo eu sendo judeu... Eu cuido disso. Ai, obrigada. Oh, oh, oh. O que é isso? Os presentes do Tyler. Você tá louco? O que os James vão pensar? Eu é que sei. O que é que eles vão pensar? Eles vão pensar, por que Papai Noel ama o Tyler mais do que a gente? É isso que eles vão pensar. Não vai me dizer que eles ainda acreditam em Papai Noel. É, eles acreditam sim. Você pode diminuir um pouco. E não dá presentes pro Tyler. Bom, talvez não todos eles. Tudo de uma vez. Você não pode colocar alguns deles debaixo da árvore ou... Obviamente você ainda não viu embaixo da árvore. O quê? Tem mais? A culpa não é minha, a culpa é da Layla. Essa é só a ponta do iceberg. Dá pra vocês falarem mais baixo? Vão acordar todo mundo assim. Temos problema com os presentes. Layla, pode vir aqui um pouquinho, por favor? Eu só acho injusto com os nossos filhos. Você pode dar ao Tyler o que quiser na privacidade da sua própria casa. Oh, por que você não coloca mais meias para os gêmeos? Mas eles não vão ter nada no dia de Natal. O que quer que eu faça? Que eu dê os presentes do Tyler para os gêmeos? Claro que não. Eu só não quero que pareça tão óbvio de manhã quando acordarem. Eu sei que o Tyler não vai ligar de receber alguns dos presentes mais tarde. Algo pelo que esperar. Certo. Tudo bem. Meu amor, por que você não tira a Polaroid e coloca na meia dele, caso ele fique decepcionado? Isso é uma boa ideia. Na verdade, é uma ótima ideia. Sabe de uma coisa? Tô indo para a cama. Cuida disso. Mas e as canções da meia-noite? Eu prometi ao reverendo. Ah, meu Deus, isso realmente está na categoria além dos limites. É. Boa noite a todos. Você vai... Eu vou daqui a pouco, amor. 50 presentes em um edredom? 51. Apagar esse fogo pela manhã. Não é mais permitido queimar resíduos. Tenho certeza de que estarão no avião deles no dia de Natal. Vale fogo, homem! Boa noite a todos. Vejo vocês pela manhã. Alguém tá afim de uma saideira? Ah, não. Eu acordo às 6, ordenho a cabra, solto a galinha. É tudo muito fácil pra vocês da cidade. Eu vou em um minuto, querida. Tá bom. Não, obrigada. Thank you.
acho que é uma loucura você ir a Londres pela manhã. Eu sempre volto no dia de Natal. Abro os presentes do Harry com ele. É um pouco diferente agora que não estamos morando em Londres. Eu não vou começar a decepcionar agora. Tá, ele vai vir no dia de abrir os presentes. Essa não é a questão. Ele não tá num bom caminho. Fui levar os presentes dele, ele ainda tava na cama. Há 6 horas. Você passou na Miriam? Não me admira que estivesse tão atrasado. Eu fiquei lá por 5 minutos. Coitado do Harry. Coitada da Miriam. Como ela tá se saindo? Não muito bem. Querida, eu me sinto muito mal por ela ter que lidar com tudo sozinha. Ah, pelo amor de Deus, Vitek, o que ele faz o dia todo? Oi. Olha, não deu pra não notar essa bunda maravilhosa que você tem. Sério? Sério. Sei, sabe de uma coisa? Não é uma boa ideia, Trent. Me solta. Só tô conferindo. É, bom. Vai pra cama, seu bobo. Tá, boa noite. Bons sonhos. Não deixe os percevejos te picarem. Senhor Reed? Sou eu? Boa noite, senhor. Conhece um senhor Malinowski? Eu não tenho certeza. Bem, e que tal um senhor Vinogrodzki? Bia, o que você está fazendo aqui? Eu sinto muito, Dan. Mas dirigir assim é difícil. Ótimo. Por favor, não conta pro meu pai. Ai, ele vai me mandar pra um daqueles acampamentos no meio do nada com uma bússola e um canivete. Acorda. Peggy, você tá bem? Você é o meu presente na meia, querida. Ah, oi, pai. E aí? Acho que a gente devia deixá-los a sós. Dia de Natal. Legal. Meu Deus. Tyler, isso parece demais. Adoro isso, parece incrível. Que legal. Agora tá começando a entender o que eu tenho que aguentar. Ah, fala sério, ele ficou bêbado, é Natal. Não, você não entende. O Trent fica bêbado todas as noites. Ele é alcoólatra. Como ele poderia se manter em um emprego daquele se fosse alcoólatra? O Trent foi demitido, ele não tem emprego. O quê? Ele estava perdendo todos os clientes. A agência concordou em mantê-lo se ele pudesse ficar sóbrio por 6 meses. Ele não conseguiu por 6 dias. Ah, oh, coitado do Trent, eu não sabia. Foi a mãe dele que fundou a agência, não foi? Eu sei, é humilhante.
Nós estamos conseguindo nos manter por enquanto com o que eu ganho no programa. Mas se a série não for renovada... Bom, e quando isso aconteceu? Em setembro. Imagine só, ele está esperando que o pai da Sun invista no fundo de cinema que ele quer criar. Acredita nisso? É sério? Aparentemente ele é bilionário. A empresa dele constrói a metade dos esgotos da China e agora ele quer investir no ramo de filmes. Isso seria bom, não seria? Eu não estou muito confiante. Por que ele escolheria o Trent, pelo amor de Deus? Não sabia que as coisas estavam tão ruins. A questão é que eu estou pensando em voltar a viver aqui, sem o Trent. Meu Deus. Bom, isso se a série não for renovada. Bom, vamos rezar para que seja. Não que não seria ótimo ter você de volta de um ponto de vista bem egoísta. É que, você sabe, é tudo muito complicado onde moramos, as escolas das crianças. Bem, você sempre pode voltar para cá. Eu não acho que isso daria certo. Consegue imaginar? Consigo. Vamos torcer para que não chegue esse ponto. Mas precisamos conversar sobre o papai e a mamãe. Sobre o testamento, sobre tudo. Tá bom. Pode falar. Agora não. Desculpe por ter falado isso, mas... preciso me trocar. Vai ser um dia agitado. Eu te amo. Feliz Natal. Feliz Natal. Desculpa o atraso. Ele acordou? Ele está deitado no sofá. Ah. Oi, Harry. Feliz Natal. E aí? O que está fazendo? Eu estou aqui me sentindo como uma matéria inerte. Isso não deve ser difícil. Desculpa, foi mal. Tá tudo bem? Quem é você? Ah, fala sério. Eu tô aqui pra abrir os seus presentes. Como é que eu vou saber que você não é robô? Que está fingindo ser o meu pai? Harry, se tá tentando me assustar, tá fazendo um ótimo trabalho. Ei, querida. Poderia ser um anjo descascar algumas batatas? Batatas. Descascar algumas batatas. Ah, beleza. Certo. Olha, quando terminar, pode colocar aqui, tá? Pegue uma batata e isso. Puxe isso pra trás, assim. Ah, beleza. Vira mais alto, Dylan. Fogo! Não é justo. Você tem água. Problema seu. Vamos lá. Rápido, aqui. Fica atrás da cortina. Eu vou pegar vocês. Quem tá aí? Shh. Trent? Dylan, eu tive uma ideia. Vamos zoar com a Peggy. Ah, vamos. Acredito, agora a droga do gás acabou. Ah, não. Você tá brincando. Alô? Ninguém atende o telefone nessa casa? Estamos no meio do almoço, ou pelo menos tentando. Olha, eu tô com um problema aqui. Quê? Não tem gás. Miranda? Miranda? Miranda, você tá me ouvindo? É, Dan. A ligação tá muito ruim, todo mundo tá falando ao mesmo tempo. Eu vou lá fora, espera. Mãe! Mãe! Mãe, vem rápido, vem! Vem rápido, mãe, rápido! Mãe! Tá me ouvindo? Pronto, agora tá melhor. Harry tá tendo um surto gigante. Como assim? São as drogas. Ele tá completamente psicótico. Ele acha que eu sou um robô. Ai, achei que ele tivesse parado. Eu sei. Estamos tentando achar uma clínica. O terapeuta dele tá em atendimento.
Eu não sei que horas eu vou voltar. Mas tá todo mundo esperando você pra abrir os presentes. A tia Peg morreu! Que foi? Parem de bobeira. Ela tá fazendo uns barulhos. Ela tá quase morta. Isso não tem graça. O que tá acontecendo aí? Ela tá no banheiro, rápido! Rápido! O que aconteceu? Peg, desculpa. Ai, meu Deus. Meus apliques, olha! Destruídos! Oh, meu Deus! Meu Deus! Peter! Dan! Alguém! Como assim? O que aconteceu? Se foram. Partiram. Caíram fora. Não voltam mais. Tem certeza? Dan, eles foram embora. Somos uma área sem poloneses. Eles devem ter entrado em pânico depois da prisão e agora o forno tá quebrado e não tenho ninguém pra consertar. Como eu vou alçar o Gubbles? Sinto muito, eu tenho mais coisas pra me preocupar que uma droga de peru. Nossa, é pesado. Vamos, vamos. Ai, mais alto, mais alto. Vai, assim, coloca, assim. Vai, pronto. Droga. Vai, força. Droga. Não. Tem certeza que é uma boa ideia? Você tem ideia melhor? Ai, lá se vai o negócio do Trent. Eu acho que agora tem brutos. Bom dia, senhora. Feliz Natal. Gostei do visual, hein, Vic? E aí, o que eu posso ajudar? Você pode abrir uma garrafa de champanhe. Acho que eu posso dar conta disso. Cadê a Sun? Bi? O quê? Não tava cuidando dela? A Sun tá deitada. Ela quer ficar sozinha. Tá, o importante é que você seja legal com ela. Eu tô sendo legal. Não, eu disse que é sobre mostrar respeito. Do que você tá falando? Podemos abrir os presentes agora? Por favor, mãe. Quando o pai de vocês voltar? Quando? Mais tarde. Feliz Natal pra todos! O que precisa ser feito aqui? Nadinha, tá tudo pronto. Bem, não pode estar tudo pronto. Bom, você pode cuidar dos brutos enquanto eu me troco. Tá bom. Until then, we'll have to muddle through somehow. Ah, isso são fitoterápicos. Ele tem problemas para dormir. Sinto muito, mas recolhemos todos os objetos. Até os livros? Até os livros. Acho que sabe o que está fazendo. Também preciso disso, por favor. O meu ventilador? Sim, por favor. Não, eu não posso. Eu não consigo dormir sem ele. Não pode fazer uma exceção? Não é a pílula ou uma droga ou alguma coisa assim? Mesmo se eu quisesse, eu não poderia. Eu teria que ter a segurança verificada por um eletricista. Tá certo. Verifique, então. Senhor Reed, é dia de Natal. Ótimo que acha engraçado. Por favor, não levante a voz, senhor Reed. Eu não tô levantando a minha voz. Isso é levantar a minha voz, caramba! Tá tudo bem por aqui? Você poderia levar o paciente, por favor? Pode me seguir, senhor. E pode vir em silêncio. Não, eu. Pelo amor de Deus, é o meu filho. Tio Joe! Oh, feliz Natal! Laila, minha querida, adorável como sempre. Ah, até parece que é verdade. Esse é o David, meu assistente pessoal. Olá, David. Ah, tio Joe, você chegou mais cedo. Não, minha querida, cheguei na hora. La politesse de roi.
Nessa casa, isso significa que você está 24 horas adiantado. Dad! Ai, eu tô tão feliz que veio. John, querido, que bom que você está aqui. Peggy, que surpresa agradável. Ah, imagina, eu tô aqui todos os anos. Não perderia isso por nada. Vamos, vamos. Ai, eu amei as suas meias, tio. Ah, sejam bem-vindos, bem-vindos. É o momento em que as famílias se reúnem em comemoração ao ano que acaba. Nossa, tá nojento. Parece uma grande gororoba. É. Desculpe, quanto tempo falta para o almoço? O Sr. Fitzgerald faz as refeições na hora certa. Tá legal. Certo, certo. Quando a alegria lembra nosso passado natalino. Mas o Natal pode ser também um momento solitário para os... Batatas estão prontas! Cheguei. Vamos colocar todo mundo sentado. Isso parece... Precisamos comer. O nível de açúcar dele está prestes a baixar. Se houver alguma maneira de recebê-los em seus lares... O almoço está pronto. Oh. Meu Jesus Deus. Cristo. Ele morreu? Ele está bem. Ele só precisa do remédio. Eu perdi alguma coisa? O almoço, por exemplo? Tá todo mundo morrendo de fome. O tio John quase morreu. A glicose dele já tá baixa. Eu chego em 10 minutos. Rápido! Eu tô indo mais rápido que eu posso. Comecem sem mim. Não, só chega logo. Todo mundo, por favor, sentem-se antes que esfrie. Parece que é verdade. Vai se sentir melhor. Não sei como você consegue. Prioridade. Eu tinha esquecido como era deprimente. Eu quero comer comida. Ai, eu sinto muito. Estamos esperando por ele. Tá ficando um pouco... Ai, é o Dan! Finalmente o Dan chegou. Até que enfim, eu tô faminto. Trent, ele tá aqui. Oi, querido, como foi? Horrível, ruim demais. Ai, eu sinto muito, coitado do Harry. Você chegou bem a tempo de cortar. Nossa, você é implacável. Desculpa, eu sinto muito mesmo. Vamos falar sobre isso mais tarde. Temos uma casa cheia de convidados. Certo. Vamos lá. Pessoal, desculpa, desculpa. Papai, papai, quando vamos abrir os presentes? Agora não, Daisy. Assim que a gente terminar de almoçar, eu prometo. Ai, gente, oi, John. Por favor, vem aqui e pegue alguma coisa pra comer, meu garoto. E cadê a Sun? Ah, ela não quer comer. Ah, não me diga. Beleza? Ah, que comida! Esse bebê ficou uma delícia. E cadê a ave? Ah, tô chegando, tô chegando. Ai, desculpe o atraso. É só que... O que aconteceu com o peru? Melhor não perguntar. Não tô mais com fome. Por favor, fala que não é um peru. Gobbles? Querida, é o que acontece com os perus. A gente sempre soube. Matou o Gobbles. O quê? Ai! Ai, eu te odeio. Oh. Daisy, para com isso. Beleza, eu tô cansado de ser policial mal nessa casa. Abuso infantil. Meninos. Eu só vou ter uma conversa com a Daisy, explicar alguns fatos da vida. O que quer dizer? Papai, aonde vamos? É uma surpresa. Daisy. Pode guardar um segredo? Acho que sim. Tem que me prometer que não vai dizer nada pra mamãe. Quer que eu minta? Isso, querida, é exatamente isso. Entra. Jesus Cristo! Gobbles, Gobbles! Eu te amo, papai! Escuta, nenhuma palavra. Não fala nada pra ninguém, tá certo, bem? Certo, eu prometo. Eu gostaria de dizer algumas palavras e prometo ser breve. Ah, tá. Esta é uma ocasião triste e também feliz. Triste porque é o primeiro Natal nesta casa sem o Ron e a minha querida irmã June. Feliz
porque eles ficariam extremamente emocionados ao ver toda a família reunida aqui, comemorando o Natal na casa que eles tanto amavam. Então, Dan, Miranda, obrigado por trabalharem tanto e por tornarem este Natal tão especial. E Lila, Trent, obrigado por fazerem uma longa viagem para estarem com a gente hoje. Vocês podem me chamar de velho bobo e sentimental, mas para mim significa muito ver os filhos lindos de vocês, Bea e Tyler, descobrindo as raízes, se relacionando com os primos ingleses. Está sendo um almoço maravilhoso, Miranda. Como dizem, todas as coisas boas acontecem a quem as espera. Ei! Saúde. Foi um ótimo discurso. Mas eu fiquei com a casa e você com os investimentos. Foi o que combinamos com a mamãe e o papai. O testamento dizia que a divisão deveria ser igual. Os investimentos acabaram, Miranda. Como assim acabaram? Não sobrou nada. Você não pode explicar, tio John. Infelizmente, o seu pai investiu todo o dinheiro em um desses fundos de investimento. Eu avisei sobre isso, mas, mesmo assim, eles perderam o dinheiro, cada centavo. Eu sinto muito, mas colocamos tudo o que temos na casa, tudo o que conseguimos com a venda de Londres. Mas o que você quer que eu diga? Eu tô no meio de uma crise. Meu casamento tá uma droga, minha carreira tá uma droga. Preciso do dinheiro, apenas preciso. Claro que eu vou devolver tudo o que você investiu aqui. O que quer que a gente faça? Vamos vender? Não é só uma casa, Lila, é a nossa infância. E eu quero que seja a infância dos meus filhos. Eu sei que isso não significa nada para você. E não pode pedir um empréstimo? Nós já pegamos emprestado tudo o que podíamos. O banco liga todos os dias. Eu não espero receber imediatamente. Então, quando? Não sei. 6 meses? O quê? O que aconteceria se os investimentos tivessem aumentado e não diminuído? Você me daria uma parte dos lucros? Então, a resposta é não. Por que eu te daria uma parte dos lucros? Oh, isso é tão injusto. Você quer que a gente saia da nossa casa, mas temos que sentir pena de você. Nossa, como você está sendo ridícula! Todo esse estilo de vida, quem você está enganando, hein? Olha pra você sem maquiagem, seu cabelo tá uma porcaria. Quanto tempo você acha que o Dan vai ficar por aqui? Ele odeia esse lugar. E o que você sabe? Você não suporta a felicidade de ninguém só porque é casada com um imbecil alcoólatra e viciado em drogas. Meninas, meninas, isso não vai nos levar a lugar nenhum. A questão é que a Lila tem toda a razão. Os termos do testamento são bem explícitos. A intenção é, e sempre foi, que vocês duas fiquem com partes iguais. E é claro que esse não é mais o caso. Tchau, tchau! É você, tio John. Tchau. Precisamos nos ver mais vezes. Tchau! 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 Miranda, acho que ele nem ouviu a gente. Tchau! Tchau, tchau, tchau! Tchau! Ah, que noite. Ai, venha, querida, venha comigo. Eu não sei vocês, mas pra mim já deu. Eu vou pra cama. Vamos, meninos, deixe dormir. Até o tio Trent tá indo pra cama. Mas e os presentes? Não, já é muito tarde. Eu não acredito. Você prometeu. Tem que estar prontos pra partida de amanhã. Ou, cada um pode levar um pra cama, tá? Futebol? Só um mesmo, que maldade. Cama. Nós jogamos antes de abrir os presentes. Outra daquelas tradições familiares pitorescas. Sim, acho que sim, precisamos de você, cara. Esse é o pior Natal de todos. Quando os poloneses partiram, levaram metade da equipe, a melhor metade. Ela ficou furiosa, começou a gritar com o tio John. Eu nunca a vi tão nervosa. Ela entende a lógica? Não se trata de lógica, Trent. Eles gastaram todo o dinheiro com a venda da casa de Londres nesse lugar. E ainda assim é um desastre. Eles estão negativados, estão achando que isso pode fazer tudo dar certo vendendo legumes. Não se esqueça do leite de cabras. Isso é loucura. O Dan nem tem mais um emprego? É, vocês dois não têm. Eu me sinto muito mal com isso, mas o que eu posso fazer?
Não, Trent, eu quero dormir. Vem cá, amorzinho, vamos lá. Você tomou um Viagra? Não. Eu sei que tomou. Por favor. Não é não, Trent. Mas é Natal. É o meu lugar favorito. E não é porque tem um maldito sinal de telefone. Legal. O médico me mostrou. É o nosso segredo. Não pode contar pra ninguém. Tá. Entendi. Obrigada. Você vai ficar bem? Tá se sentindo melhor? Sim. Tô melhor agora. Beleza. Obrigado, Vic. Pode ir pra cama. Tudo sob controle. Vamos lá. Você deve ter tido um dia infernal. Tá bem. Você lava e eu seco. Você deve estar muito preocupado com o Harry. Preso aqui nesse lugar. Olha, você quer que eu fale com ele? Eu sei algumas coisas sobre abuso de substâncias. Obrigado. Na verdade, eu acho que eu vou aceitar. Não estamos presos aqui a propósito. Estamos aqui por vontade própria, acredite ou não. A mamãe e o papai me levaram ao Palácio de Buckingham. Mas tinha tantas pessoas que eu não vi nada e a rainha nem estava lá. Bem, eu vou voltar logo para Londres. E a gente pode se divertir muito antes de ir para casa. Eu sinto tanto a sua falta. Eu também. Como é aí? Não tem ninguém para eu conversar e o meu inglês é muito ruim. E a Bi? Ela tem namorado aqui. Ela não tem muito tempo para ficar comigo. Desculpa, achei que estava dormindo. Eu tenho mais notícias. Achei que todos tivessem ido dormir. Eu não consigo dormir, preciso de um pouco de água. Bom, tem água no banheiro. Água limpa. A do banheiro é marrom. Não, obrigado. É de um poço. Orgânica. Ah, é? Mas e se tiver um rato morto dentro do poço? Só tem um ratinho nessa casa e ele tá bem vivinho, vivinho. Eu acho que esse ratinho tá com uma má reputação. Um rato nunca muda a reputação. Acho que você quer dizer tigrão. Não, eu não quis dizer, não. Nossa, você tá demais essa noite. Ai, você pode me deixar passar, por favor? E se eu disser não? Ai, eu vou gritar. E vai acordar todo mundo, é? Eu tô falando sério. Só um pouquinho. Trent... Não. Não. Ai, não. Olha, escuta. Escuta, por favor. Nós já estamos muito velhos para esse tipo de coisa. Fale por você. Mas e a Layla? Ela não tá nem aí. Ela me odeia. Houston, tivemos um problema. Ah, não é um grande problema. Nós vamos decolar. A droga! Seu desgraçado! Eu não acredito! Tira as mãos! Acho que eu preciso de um pouco de dinheiro. E o que o tio John realmente disse? Nada. Ele estava do lado dela. Quero dizer, ela sempre foi a favorita. A bonita, a inteligente, a estrela. Isso é uma tragédia. Estamos muito ferrados. Não acredito que não me contou o que tinha no testamento. Não, mas eu não sabia que o fundo ia falir. Eu sinto muito. É, eu também. Ah.
Dia de abrir os presentes. Harry? Não era minha praia, desculpa. Eu não acho que eu sou um viciado. É o que todos dizem. Eu fumo uma coisa demais e eu tenho que parar. Não é nenhuma surpresa. Tá bom, mas você consegue parar? Acho que sim. Todos meus amigos fumam. Não sei se eu posso continuar vendo eles. Talvez precise fazer novos amigos. Isso não é tão fácil, né? Eu só quero que você saiba... Desculpe. Pelo quê? Por não ter dado certo entre mim e sua mãe. Não posso deixar de sentir que se tivéssemos ficado juntos... Então não existiria o Dylan, o Bob. E nem a Daisy. Tá tudo bem, pai. Eu vou ficar legal. Eu prometo. Mas você vai voltar. Depois das férias. Eu realmente acho que é uma perda de tempo, pai. E de dinheiro. Ah, tô falando sério. Liga pra sua mãe pra ela saber onde você tá. Eu vou ligar pra clínica. Antes que a enfermeira Hatchett venha te procurar. O que está fazendo? Vicky! Eu não consegui dormir. Na verdade, eu estava pensando em ir embora. Evitar o trânsito. Mas e o futebol? Você é um dos jogadores. É sério? Eu estou contando com você, Vicky. E a Inglaterra também conta. Vamos lá, Nevertons! Vamos fazer isso! Vamos, Nevertons! Lá vamos nós, pessoal! Bill, o que tá fazendo aí em cima? Vamos lá! O jogo vai começar! Vai! Vai, Trent! Passa logo! Isso! Vai, vai! Vai lá! Essa doeu! Isso! Eu te odeio! Vai lá, vai lá, você vai lá. É nojento! Tyler! Vai, Tyler, corre! Chuta! Vai, Trent! Tá tudo bem. Vai por ali, por ali. Pronto, a mamãe pegou você. Boa. Cães feios e bobos. Que isso, Harry? O quê? Você tem que tentar. É um jogo tão idiota. Dan, isso é só um jogo. Boa jogada, Harry. Não leva tão a sério. Eu também acho esse jogo bem idiota. Me passa a bola dessa vez. O que há com vocês? Você vai chutar, então. Faz o gol em mim. Essa é a Inglaterra dos grandes jogadores. Quem onde está a garra de vocês? Onde está a garra de vocês? Essa não é uma atitude para deixando esses perdedores massacrarem vocês. Mas, mas você acha que a gente vai jogar melhor mesmo? Trent, estão prontos? Ótimo.
Vamos lá, vamos lá! É isso aí! Enfrentem eles, ataquem! Boa! Isso! Vamos lá! Ah, boa! Ai, meu Deus! Não é possível. Agora vai, hein? Vai! É isso aí! Isso! Ah, Trent, pelo amor de Deus, passa essa bola, bolinha! Cuidado! Usa ele, reverendo! Ah. Ah, valeu. Você tá bem, tio Trent? Escanteio! Concentração, Nevertons! Vai! Isso! Isso! Fim de jogo, 6-5! Volta aqui! Onde você vai, menino leopardo? Você foi incrível! Você foi absolutamente incrível! A gente ganhou? Sim, a gente ganhou, graças a você. Fica, Brutus! Volta aqui! Eu ganhei um cofrinho. Mãe, olha o que o Tyler ganhou. Ainda não chegou nas lojas. Guardem as etiquetas para os cartões de agradecimento. Tá bom. Olha o que a Daisy ganhou. A gente não devia esperar a Layla? Ela falou para começar sem ela. Então... O que é isso? Nossa. Não podemos jogar videogame. Obrigada, querido. Ah, não. Espera um pouco. Oh, isso é lindo. Você é um querido. Que garoto lindo. Desculpa, espera, pessoal. Quem mexeu nos presentes? Foi a Daisy. Ela tava tentando abrir todos eles. Não, eu não tava. Sim, você tava. Você derrubou todas as etiquetas. Com licença, querida. Desculpa. Desculpa, Peggy. Esse é pra você. Tá. É sério? Feliz Natal, querida. Vou usar hoje à noite. Não, Trent. Esse não é pra você. É que esse é pra... Vicky. Obrigada. É que eu achei sua cara. Sério? Muito. Eu quero um carro de controle remoto, igual o do Tyler. Você pode trocar se quiser. Não, eu amei. Eu queria que a gente não tínhamos concordado em não trocar presentes, amor. Eu sei, mas eu te amo. Eu te amo. Isso aqui é pra você. Certeza que não tem namorada na Polônia? Não tenho, eu juro. Ou um namorado? Não. Porcaria. Beleza, já chega. Pai, o que você tá fazendo? Eu que te faço essa pergunta. Layla, colocamos o nosso coração e a nossa alma nesse lugar. Eu realmente não queria estragar o seu Natal. Mas você estragou. Você podia ter esperado um pouco. Ah, certo. Até quando? Qual seria um bom momento para contar que a minha vida tá desmoronando? É sempre sobre você, né? Sempre foi assim. Você não está sendo muito justa. Você tem o Dan. Você está feliz. Me
de uma coisa. Cada um tem a vida que merece. Não acredito que ela acabou de falar isso. Eu acredito. Qual é o seu problema? Você ficou um saco depois da noite passada. Olha essa boca, menina. Mãe! Cadê você, mãe? Você não se atreveria. Mãe! Bi, por favor. Ela vai me mandar embora. É isso que você quer? Te mandar embora? Pedir divórcio, mandar embora. Tanto faz. Ótimo. É o que você merece. Bi! Espera! Bi, você tem todos os motivos para ficar com raiva. A gente estava bêbado. Não significou nada. Somos uns idiotas. Eu sei que não ajuda, mas eu sinto muito, muito mesmo. Vadia. Abre a porta, mãe! Vai embora, por favor. Por favor, eu preciso falar com você. Tô com uma enxaqueca horrível. Não tá vendo que ela tá com enxaqueca? Quer piorar as coisas? Mãe! Pensa nas consequências. Gente, por favor, só quero um tempo pra mim. Mãe! Pensa no Tyler. O Tyler é um pirralho. E se ela tiver certa? Talvez essa coisa toda seja uma ideia ridícula. Você nem gosta da Kida. Ah, então a culpa é minha. Eu devia saber. Não seja ridículo. Eu não estou falando disso. Ridículo foi entrar nisso sem um aconselhamento jurídico adequado. Você distorceu completamente a situação. Como é? Como eu distorci toda essa situação? Você disse que a casa era sua. Eu pensei que era. Era o que estava no testamento. Mas parece que não é. Isso se chama distorcer a situação. Acho que podemos ir morar com a Miriam. Muito engraçado. Tá, mas vamos precisar de mudanças. Você manda. Preciso de um carro novo. Entendi. Eu odeio a minha escola. Tá. Tá bom. E eu quero ficar aqui por um tempo. Com a tia Miranda. Depois que vocês forem embora. Posso, por favor, por favor, eu explico depois. O que aconteceu? O que está acontecendo? Trent, fique, como você pode? Eu estava bêbada. Eu não tenho orgulho disso. Eu não contei a pior parte. A Bi viu a gente. O quê? Ela pegou a gente. No banheiro. Você quer dizer... Sim, será que eu tenho que desenhar agora? O que aconteceu? Bom... Não, não aconteceu, mas foi... Quase aconteceu. Ai, Deus! Por favor, não conta pro Dan. Eu tô com tanta, mas tanta vergonha. Por que essas coisas sempre acontecem comigo? Deve ser porque você é linda e sexy. E também muito atraente. Eu sou uma tonta. Por favor, não vai. Se você for agora, todo mundo vai perceber o que aconteceu. Até a Layla. Olá? Miriam, o que você está fazendo aqui? Eu nunca achei que veria esse dia. Eu vim buscar o Harry. Harry, Harry. Anda, Harry, abre essa porta. Por que ela está trancada? Harry, abre a porta.
Mãe, o que você está fazendo aqui? Ai, como você pôde? Você prometeu. Você saiu da clínica. Você prometeu que ia tentar. Ah, eu não acredito, pelo amor de Deus! Harry! Não é pra tanto. Olha, é só uma pontinha que eu guardei da última vez que eu vim aqui. Como é que você pode ser tão idiota? Não, não, é só isso. Não tem mais. Mas não é essa a questão. Você não pode mais fazer isso, Harry. Você simplesmente não pode mais fazer isso. Dan, a Miriam tá aqui. O quê? A casa tá pegando fogo! Dan! Rápido! Eu tô indo. Nossa. Adam, cadê você? Eu tô indo. Ai, meu Deus. Só tá piorando. Você tá espalhando fogo. Obrigado. Isso tá ajudando muito. E vai continuar fazendo isso? Tô indo. Ah, vamos. Espera um pouco. Vitek, anda logo! Vitek! Harry, como pôde fazer isso? Harry, volta aqui! Harry! Não viu que ele tá chateado? Eles já tinham começado a pintar o quarto. É só com isso que se importa. O quê? Não seja ridícula. Olha, eu não sou o cara mau. Harry! Harry! Eu não sou! Harry? Oi. Tudo bem se eu ficar com você? Sim, claro. Espera, você tá sozinha? Harry! Goebbels? Você tem um Mohawk? Para fritar os restos do pão. Mohawk. Ah, um Mohawk. Verdade, um Mohawk. Bom, olha, nós temos uma frigideira grande se servir, eu acho. Tá bom. Eu acho que essa aqui serve. E será que você podia tirar a galinha aqui da cozinha? Porque ela é basicamente uma placa de Petri com penas. E não só por causa de salmonela, né? Você pode pegar salmonela, campylobacter, listeria, E. coli, histoplasmose. Câncer. pior é que é verdade. E eu não tô brincando. Você devia ter roupas especiais para abraçar galinhas. É um lugar legal. É. Pode esquecer de tudo aqui em cima. Esquecer? Você quer esquecer? É só uma expressão. Relaxar. Relaxar? Ah, isso. Relaxar. Eu gosto de relaxar. Ei, olha o que Vitek e os caras trouxeram. Ótimo. O que é isso? Você não quer saber. Provavelmente ilegal. E se não for, devia ser. Nenhum sinal dele? Ainda não, mas ele vai aparecer. Eu não tô preocupado. Não, você nunca tá. Vamos lá, pessoal. Vamos tomar uma bebida. Como é que você pôde deixar ele sair justo quando a gente conseguiu colocar ele numa clínica? Miriam, ele tem mais de 18 anos. Ele pode fazer o que quiser. Eu não tive nada a ver com isso. Você sempre escolhe o lado mais fácil. Na verdade, o que o Harry precisa agora é de um pai forte. Se a gente fizesse menos escândalo por causa do Harry, talvez ele ficaria melhor. Espera aí, o que você quer dizer com isso? Que talvez ele seja muito menos frágil do que a gente pensa. Se a gente continuar tratando ele como um caso perdido, é isso que ele vai ser, um caso perdido. Me desculpa, mas eu moro com ele. E eu acho que você não sabe o que está falando. Não, claro que não. Bobo, pode deixar essa porcaria em paz? Não é da minha conta, mas acho que isso não tá ajudando. Por mais que eu deteste clichês de psicologia barata da nova era, codependente é a palavra que eu tô procurando. Ai! Seu cretino! O que é que você tem na cabeça? Ai! Você mereceu!
A mulher tá completamente maluca. Amor, você pediu. Eu não pedi. Pedi? Foi um pouco insensível. Ah, nossa. Eu devo me desculpar? Como ele ousa dizer que eu sou uma mãe ruim? Como? Justo ele? Vai gostar desse drink que eu tô preparando. Sim, entendi perfeitamente. Desculpa, foi um pequeno acidente. Briguei com a minha ex-mulher. Vai se sentir melhor. Prioridade. Saúde. Saúde, saúde. Ela engasgou. Não, não, não. É só ir devagar. Trague. Legal. Você gosta de música? Gosto. Que tipo de música? Todas as músicas. Você deve ter uma favorita. Eu gosto de Brian Ferry. Muito. Quem? Brian Ferry. Brian Ferry? Uhum. Você tá falando sério? Eu amo Brian Ferry. Slave in Love. Slave to Love. Eu tenho. É? É. É isso. É. Só tragar. Segura aqui, ó. É isso aí, muito bem. O que é que vocês estão fazendo aqui em cima? E cadê a Bi? Eu não sei. Ela não tá aqui. Isso eu tô vendo. E como é que você tá, Harry? Eu tô bem. Eu tô bem, valeu. É, você parece muito bem. Bem, é. Eu tô muito bem. Não acredito. Eu tô preso no século XX pelas últimas 48 horas e tudo que eu tinha que fazer era subir essa droga de escada. Olha, realmente a gente não precisa deles. Não. E quando a gente percebe isso, parece que tudo se ajeita. Ah, você tá certa. Tá muito certa. Eles são só bons pra uma coisa. Só pra uma coisa. Na verdade, eu acho que eles nem são tão bons nisso. Tá, seu bobo, para com isso. Agora que disse isso... Tudo ficou muito claro. Você já teve uma namorada? Ah, não. Não, mas... Layla! Layla! Eles vão renovar a série. Eu tô com seu dinheiro, 125 por episódio. Tem certeza? É claro que eu tenho. Eu recebi os e-mails. Oh, Trent! Oh, graças a Deus! Graças a Deus! Oh, meu Deus, isso é incrível! Isso é fantástico! Estamos bem. Estamos seguros. Vem cá, meu amor.
Eu tô de volta. Tudo vai ficar bem, eu prometo. Promete. Eu prometo. Eu te amo de verdade, sabe disso, não é mesmo? Acho que sim. Eu não quero nunca te perder. Oh, Trent, você tá me machucando. O nome dele é Harry, ele é muito legal. Pode falar um oi pra minha irmã, Erica? Erica? Oi, eu sou o Harry. Fala oi pro Harry. Oi, Harry. Você que é o namorado da Sun? A gente acabou de se conhecer. Como ele pode já ser meu namorado? O que tá acontecendo com você, Sun? Nada. Como assim, nada? Quem é esse garoto do seu lado? Ninguém. Ninguém importante. Por enquanto. Bem, você tá se comportando de um jeito estranho. Você andou bebendo? Claro que não. Eu quero falar com o Trent. Ele não está? Não dá, ele não tá aqui. Como assim ele não está? Ele tá lá embaixo. Embaixo? Embaixo do quê? Você está bêbada. Não, pai, eu fumei maconha. Dá licença, pessoal. Só um minuto da atenção, por favor. Eu tenho um anúncio pra vocês. A série da Layla foi renovada. Por mais uma temporada. Mas olha que só. Ótimo. Meus parabéns. Eu tô tão orgulhosa de você. Parabéns. Muito bom. Parabéns. Isso não é ótimo, merece. Pessoal. Que noite é isso. Boa. Parabéns. É. Vai dar tudo muito certo. Bem, Layla. Você vai ver. Parabéns. Oh. Opa. Eu não acredito. Oh, obrigada. Ah, mãe. Uma boa bebida. Valeu. Não, pai. Obrigada. Você tá bem, Trent? Sai de cima de mim. Qual é o seu problema, seu cachorro safado? Sem vergonha. Meu Deus. Você é um cachorrinho sujo e nojento. Vamos, crianças. Já passou da meia-noite. Boa cama. Noite, queridas. Cama. Vamos lá, vamos. Boa noite. Vejo vocês de manhã. Boa noite, papai. Isso. Muito bom. Vamos lá. Levanta. Tá, mas devagar que eu tô machucado. Isso. Você dança bem, hein? Ah, boa! Isso! Opa! Vem dançar também! Isso! Oh, este lugar é muito feio. Muito feio mesmo. Parece que é abandonado. Vai, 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 vai. Ei, Sun! Onde está você? Apareça agora! Ah, meu Deus! Ah, meu Deus do céu. Ai, e agora? Trent, eu não esperava isso. Trent, o que eles estão fazendo aqui? Vamos embora. Pegue as suas coisas. Espera, espera aí. Vamos sair daqui. Você trouxe a vergonha para si e para a sua família. Vamos embora daqui. Tira a mão dela. Senhor Wang. Bernie, eu acho que você está exagerando um pouco. Você é muito desrespeitoso. Ah, meu Deus. Bernie, a gente pode conversar disso amanhã? Por favor, sinceramente, isso não é nada sério. Ah, dane-se.
Vou te mandar um e-mail. Você me responde, tá? Eu vou aprender chinês. Não esquece de mim. Nunca. Bom trabalho, Harry. Acho que você causou uma ótima impressão. Você acha mesmo? Sem dúvida. Ela é uma garota especial. E você é um cara de sorte. Eu ferrei o seu contrato de filme. Ah, desencana. Eu nem achei mesmo que ele fosse fechar o negócio. É um alívio, se quer saber. Olha, eu estava pensando na sua situação. Na nossa situação, na verdade. Eu tenho uma proposta para você. Sério? É sério, me escuta. Você pode aceitar ou pode recusar. A família que você escolhe às vezes pode ser mais importante do que a família que você recebe. E eu sinto muita afinidade com todos vocês. Obrigada, Trent. É, eu tenho certeza de que é um sentimento mútuo. É, quer dizer, eu quis dizer recíproco. É claro que é. E particularmente esse jovem. Eu acho que eu consigo me identificar com alguns dos problemas dele. Deus sabe, não é? Tivemos uma longa conversa ontem à noite, não é, Harry? Sim, tivemos. Resumindo, Miriam, Dan, quero que me emprestem o filho de vocês. Eu acho que eu posso ajudar ele e ele pode me ajudar também. O Trent pediu que eu fosse com ele para a América. Tem uma ótima clínica no Arizona e vamos fazer isso juntos. Mas você tem alguma ideia de quanto custam esses lugares? Ah, Dan, que é isso, é por nossa conta. Eu já conversei com a Layla ontem à noite. E você realmente estaria me fazendo um favor deixando o Harry vir junto. Olha, isso é muito generoso, Trent, mas não podemos deixar você pagar. Ah, tá, beleza. Posso falar só uma coisinha? Só entre a gente aqui, tá bom? A série é uma bela porcaria. Quero dizer, ela é ruim de verdade. Mas paga bem pra caramba, cara. Vamos usufruir um pouquinho dessa grana que vai cair? Pode ser? Muito obrigada por tudo. Foi ótimo. E não se preocupe com a casa. Podemos resolver isso agora que os ânimos se acalmaram. Obrigada. E, por favor, não se preocupa com a Bi. Oh. Vocês ficam com a Bi, ficamos com o Harry. Podemos fazer um trabalho melhor com os filhos um do outro. Oh. Eu te amo. Também te amo. É, e quando a internet voltar, me segue no Instagram. Tchau. Olha, eu te agradeço mesmo. E lamento que não tenha dado certo com o Sr. Wang. Olha, você sabe que existem coisas importantes e coisas importantes, não é? Certo. E Trent, sobrevivemos. Vivemos para outro Natal. Até o ano que vem, mesma hora e mesmo lugar. Mas podem nos visitar nesse intervalo, o que que acha? Ah, eu vou mandar um pouco de leite de cabra. Por favor, não. Tchau. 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 Até ano que vem. Tchau. Até. Tchau, querida. Obrigada. E obrigada por ter Foi vindo. Muito bom. Obrigada. Obrigada, meu querido garoto. Foi um prazer. Oh. Cuide-se. Você também. Harry! Escuta. Obrigado por dar uma carona pra velha. Ah, tudo bem. E obrigado pelo olho roxo. Ah, foi um prazer. Por tudo, é sério. Não tem sido fácil. Cuidar de tudo sozinha. Não, não tem. É, e me desculpe mesmo por ter causado tudo isso. Você não causou. De verdade. Vamos cuidar disso juntos. Tá bem? Tá bom. Se cuida. Dirija com cuidado. Ah.
tem certeza que quer isso? Sim, sim, eu tenho. Vai dar certo dessa vez. Eu sei que vai. É. Eu tô orgulhoso de você, Harry. Eu tô. Se cuida, tá bem? Tá. Te vejo em breve. Tchau. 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 Ai. Ô, Dan. O que foi? Eu juro que acabei de ver o Gobbles. Ah. Ah, é impossível. Ah, nunca. Nunca mais. Diz isso todo ano. Dessa vez é sério. Vem aqui. Vem aqui. Isso é tão bom. Eu só quero dizer obrigado. Pelo quê? Por você trabalhar tanto e por fazer dar certo. E pelo Natal também. Amor, eu achei que você odiasse o Natal. É, mas no fim esse ano foi um dos melhores. Foi realmente bom. Foi. Mas o mérito é todo seu. Não seja bobo. Todos nós fizemos dar certo. É a primeira vez que estamos sozinhos. Devidamente sozinhos. Amor, e no que você está pensando? Ah. Ótima ideia. Ai, que isso? Amor, olha aqui, vai. Vitek! Old Mr. Kringle, soon gonna jingle the bells that'll tingle all your troubles away. Everybody's waiting for the man with the bag. Christmas is coming again.